Galera de casa, hoje a gente vai estar falando dessa caixinha de som da Automax. É uma caixinha de som de 8 watts de potência, viu? A gente vai estar mostrando aqui ela, ó. E também são algumas especificações aqui do fabricante aqui na embalagem dela, ó. São vários modelozinhos, ó. Aqui são as corzinhas, que ela vem na cor preta, vermelha e azulzinha, viu? A gente vai ver qual é a corzinha que a gente tem aqui para mostrar hoje, ó. Ó, sempre ela vem acompanhada com aquele cabozinho lá, que é esse cabozinho, aquele V3, ó. Aquela entradazinha mais um pouco antiga. Essa caixinha aqui, ó, vem na corzinha vermelhinha, ó. Que tem aquele suporte assim, pra você estar levando, se vocês quiserem, viu, ó. Que ela atrás tem aqui o formato assim, como se fosse duas cornetinhas, duas pertuitazinhas. E aqui é o botãozinho que liga, desliga, off e on, que é o USBzinho que é o pendrive, TFzinho o cartão de memória, DC 5V que é o lugar que vocês vão estar recarregando ela. Aqui são o botãozinho aqui que de mais apertando passa a músicazinha, o de menos aperta volta a músicazinha. Segurando esse mais aqui também tá aumentando a músicazinha. E segurando esse botãozinho aqui, ele tá baixando. Aqui é esse botãozinho que vocês também podem estar desligando o LED da frente, que é a luzinha também. E aqui também, você também pode estar fazendo a buscazinha das rádios, que ela pega FM. E aqui o módulozinho que vocês podem estar mudando pro Bluetooth, pro pendrive e pro cartão de memória, viu? A gente vai estar testando aqui, galera, o pendrivezinho. A gente vai estar ligando ela aqui primeiro. Bluetooth mode. Liguemos. Aqui tem um jogozinho de luz aqui, ó. Na frente, uma luzinha. A gente vai estar testando aqui o pendrivezinho também, ó. Play by USB drive. Ó, o botãozinho aqui de menos, a gente baixando o volumezinho, ó. Botãozinho de mais segurando aumenta, ó. Aqui abaixemos e aumentemos, ó. Botãozinho aqui atrás, ó. Você segura, aumenta, ó. Mais, ó. Aqui o menuzinho abaixa. Aqui também tem um LEDzinho aqui, ó. Tem um LEDzinho, ó. Vocês podem estar, ó, segurando aqui nesse PPzinho aqui, ó. Vai apagar, ó. Vai desligando o LEDzinho, ó. Aí segurando aqui atrás de novo, ó. Vem aqui, ó. Vocês ligam o LEDzinho lá de novo, ó. Aqui atrás vocês ó, passam a músicazinha. E aqui vocês também estão voltando a músicazinha, ó. Aí, galera, se vocês quiserem também procurar as rádios, ó. Quiser buscar das rádios, você aperta aqui no módulozinho, ó. Bluetooth mode. Tira aqui do pendrivezinho que foi pro Bluetooth, vocês apertam de novo no módulozinho, FM mode. ó. É que vocês apertam nesse PPzinho aqui para poder fazer a busca das rádios, ó. Buscazinho das rádios, ó, das FM, ó. Potência dela e Tem as coisinhas das rádios aí, galera. Pronto, ó. Já fiz a busca das rádios que eu vou passar as rádios aqui normal, como vocês fossem passar a música. Aperto o mais aqui, ó. Aqui, ó. voz e tua cor. Ao vivo. E galera, passando aqui, ó. As músicas das rádios, voltando, ó. Botãozinho de menos, eu aperto e tô voltando, ó. Tapete. Suspiro. Aqui atrás, ó, galera. Vocês, ó. Ó, eu passo na música, vem que eu tô voltando, ó. E acessórios para...
Pois é, galera, esse foi mais um videozinho pro nosso canal. Pessoal, você de casa que não é inscrito, se inscreve no canal, dá aquele likezinho, compartilha o vídeo, ativa o sininho aí pra você estar recebendo a notificação de vídeos novos que nós estamos postando diariamente no nosso canal. Um abraço, até o nosso próximo vídeo. Eletrônicos em Casa.